Profeta Isaías. Nenhum livro do Antigo Testamento se iguala à importância que o livro do profeta Isaías possui para a tradição cristã. Esse homem não apenas foi extremamente relevante para o seu tempo, em termos religiosos e políticos, mas também para todo o futuro da humanidade. Isso porque é em seu livro que encontramos o anúncio do nascimento virginal de um homem extraordinário e também o prenúncio de uma figura conhecida como servo sofredor, alguém que estava totalmente dedicado ao serviço do Senhor, levando sobre si o pecado da humanidade. Ou seja, é nesse livro que encontramos as profecias mais explícitas sobre Jesus Cristo. Isaías é o profeta evangelístico. Aquele que expôs de forma completa e clara o Evangelho de Jesus. Vamos aprender um pouco sobre ele hoje, seu contexto histórico. Isaías foi prolífico, ou seja, ele falou muito e por muito tempo. Logo no primeiro verso do seu livro, ele mostra que profetizou durante os reinados de Uzias, Jotão, Acás e Ezequias, reis de Judá. Ele teve uma vida longa e foi extremamente ativo na corte real. Seu ministério profético iniciou no ano em que o rei Uzias morreu. E o fato histórico mais distante que ele mencionou foi a morte de Senaquerib, cerca de 60 anos depois. O momento em que o profeta viveu foi de grandes conflitos políticos. A Assíria, o grande império que destruiu Israel, o Rei Norte, ameaçava a existência de Judá, o rei no sul. Judá viveu a sombra dessa destruição e ouviu o anúncio de que um exílio poderia estar se aproximando. Quem foi Isaías? Para entendermos melhor as palavras do profeta, devemos olhar também para quem ele era. Além do seu contexto histórico, a Bíblia revela que Isaías era filho de Amós, que ele se casou com uma profetisa e foi pai de pelo menos dois filhos. Vale lembrar que há um profeta bíblico chamado Amós. Mas este não era o pai de Isaías. O chamado de Isaías foi poderoso e mudou sua vida para sempre. Ele teve uma visão do trono de Deus, com suas vestes cobrindo toda a sala e querubins o exaltando. Essa experiência o impactou muito, e a partir dela ele se tornou um grande profeta, recebendo autoridade fora do comum para anunciar a palavra de Deus. Isaías viu com seus olhos quem realmente era o rei de Judá. Pois, independentemente de quem assumiu o trono físico, o Senhor continuava rei sobre a nação. E quem quer que ousasse ameaçar invadir Judá, estava ameaçando guerrear contra o Deus do Universo. A tradição extra-bíblica costuma falar muito sobre Isaías. Sobre sua vida, a tradição judaica informa que Isaías provavelmente era primo do rei Uzias e, dessa forma, era ligado à corte real. Isso explicaria seu acesso facilitado aos recintos reais, sua segurança em fazer anúncios e denúncias que fossem contrárias aos reis vigentes, e também sua longevidade. Livros apócrifos, ou seja, livros que não fazem parte da Bíblia e que não são inspirados por Deus, afirmam que Isaías foi um mártir, sofrendo a terrível execução de ter sido cerrado ao meio. A veracidade disso pode ser facilmente contestada. Mas é fato que a carta aos Hebreus menciona que, por causa da fé, as pessoas foram acorrentadas e colocadas na prisão, apedrejadas e cerradas ao meio. Uma possível alusão a essa tradição. Sua mensagem: Não poderíamos conhecer bem Isaías se não olhássemos também para sua mensagem. Vamos ver algum de seus tópicos preferidos e mais importantes em sua profecia. Deus é o Santo de Israel. Em sua visão de comissionamento, Isaías foi impactado diante da suprema santidade de Deus. A principal maneira pela qual Isaías se refere ao Senhor por todo o livro é o chamando de o Santo de Israel. Fora do livro de Isaías, essa expressão aparece apenas seis vezes, mas dentro do livro aparece dezenas de vezes. O remanescente. Em contexto de duras condenações e denúncias, o julgamento aterrador de Deus sobre Judá era inevitável. Mas quais eram os propósitos do Senhor para essa nação? Será que Deus realmente destruiria Judá e abandonaria suas promessas a Abraão? Isaías falou muito sobre o plano perfeito de Deus para executar sua justiça e manter-se fiel, o remanescente. Uma pequena parte do povo que permaneceu fiel. E foi protegida por Deus. Em Isaías 10, 20, lemos: Naquele dia, o remanescente de Israel, os sobreviventes da descendência de Jacó, já não mais confiarão naquele que os feriu. Antes, confiarão no Senhor, no Santo de Israel, com toda a fidelidade. O Servo do Senhor. Por todo o livro de Isaías existem diversas passagens que falam sobre essa figura do Servo do Senhor. Especialmente entre os capítulos 40 e 66. De certa forma, esse servo é uma figura misteriosa, pois, em algumas passagens, parece se referir a Israel, mas em outras, a uma pessoa específica, sobre quem os pecados de Israel seriam depositados. Essas passagens são algumas das mais importantes de todo o Antigo Testamento, porque apontam diretamente para a figura de Jesus Cristo. Como exemplo, podemos citar Isaías 42, 1, que diz: Eis o meu servo, a quem sustento, o meu escolhido, em quem tenho prazer. Porei nele o meu espírito, e ele trará justiça às nações. Ou Isaías 53,6, que diz: Todos nós Tal qual ovelhas, nos desviamos. Cada um de nós se voltou para o seu próprio caminho, e o Senhor fez cair sobre ele, o servo do Senhor, a iniquidade de todos nós. Este foi Isaías, um profeta poderoso e que prenunciou o Salvador de toda a Terra. Você conhecia essas curiosidades sobre a vida deste profeta? Nos deixe saber nos comentários qual a passagem de Isaías que você considera a mais importante de todas. Não se esqueça que estamos em uma série sobre os profetas. Por isso, se inscreva no canal e deixe seu like para que este vídeo chegue mais longe. Nos siga em nossas redes sociais e baixe o aplicativo da Bíblia em seu tablet ou smartphone. Até a próxima!